Na minha apresentação, eu tentei analisar, nos seus 30 anos, avanços, desafios e ameaças. Nos avanços, destaquei toda a conformação da própria institucionalidade democrática e participativa do SUS, o processo com a constituição dos conselhos de saúde nos 5 mil e tantos municípios, com uma participação bastante importante, ainda que com algumas dificuldades. Destaquei a questão da própria institucionalidade gerencial do SUS, em termos da construção de todos os secretarias municipais de saúde, em todas as municipalidades, as novas formas de cooperação e de cogestão entre as esferas governamentais. Destaquei principalmente a mudança do modelo de proteção social em saúde, de um modelo de seguro social que considerava somente como cidadão aqueles que estivessem inscritos no mercado, participando do mercado formal de trabalho, para um modelo de seguridade social, em que os direitos sociais e as políticas sociais são garantidos por a sua condição de cidadania ou de residente no país. Então, com a criação do Sistema Público Universal de Saúde, o nosso Sistema Único de Saúde, com base aos princípios da integralidade, da universalidade, da equidade e da participação social. Destaquei os desafios de sempre, do subfinanciamento crônico e agora, de fato, de um desfinanciamento agudo com a Emenda Constitucional 95, que congela os recursos para a saúde durante 20 anos e com, mais do que isso, com os cortes que se avizinham já nesse ano, que já foram feitos, e os cortes que se avizinham para o orçamento de 2020. Destaquei os avanços no nosso modelo assistencial com a instituição, a criação da Estratégia Saúde da Família, com as suas equipes multiprofissionais, agentes comunitários de saúde, saúde bucal, que tem um enfoque de atenção primária à saúde, que a gente chama de um enfoque de atenção primária à saúde integral, que alia o cuidado individual, oportuno, de qualidade às pessoas, com a ação coletiva, com o cuidado coletivo, com o olhar para o território, para aquela população, do que afeta o conjunto dessa população, para que você possa ter, então, uma intervenção que a gente chama integral, que junta a promoção, a prevenção e o cuidado das pessoas quando elas têm um problema de saúde. Então, é isso que eu busquei destacar. E aí, com isso, eu analisei algumas coisas de medidas que estão sendo implementadas no momento atual, como a medida provisória 890, que institui uma agência para o desenvolvimento da atenção primária, saúde, um serviço autônomo, sem fins lucrativos, né? Mas, de todo modo, é de natureza jurídica privada, né? E que tem entre um dos seus objetivos a implementação de uma continuidade do programa Mais Médicos, que se chamou agora do Médicos pelo Brasil. Destaquei que, de fato, não se estabelece aí uma carreira de Estado e nenhuma carreira para esses médicos que vão participar desse programa Mais Médicos, ou Médicos pelo Brasil. Serão pagos também por bolsas e, quem sabe, depois de 2 anos, contratados por CLT. Então, destaquei essa questão, destaquei a questão da terceirização por meio dessa agência do desenvolvimento da atenção primária, a terceirização que está sendo colocada agora para atenção primária à saúde no SUS e os perigos, os indícios, a potencialidade de privatização da atenção primária à saúde quando nós vemos entidades médicas apoiando, principalmente, por exemplo, a Unimed, que é um seguro privado de saúde, se manifestando e dizendo que então agora nós vamos estabelecer parcerias com o setor público, com o SUS, para a prestação de atenção primária à saúde. Então, me perguntava se é uma dupla terceirização. Terceiriza a política de atenção primária nessa ADAPS,
nessa agência de desenvolvimento da atenção primária, e que não tem fins de lucro, e essa instituição sem fins de lucro contrata prestadores públicos ou privados, então levando no final a uma privatização dessa prestação. Questionei que também participamos de uma consulta pública para uma carteira de serviço para a atenção primária à saúde, que mostra uma abordagem, uma compreensão da atenção primária à saúde, da nossa atenção básica em saúde, só como uma atenção de primeiro nível para o cuidado individual oportuno. Né? Tem uma lista de procedimentos razoáveis, contudo, ela perde o foco, né? Os médicos não são mais médicos de família e comunidade, eles são agora somente médicos de família. A questão, os agentes comunitários de saúde não são abordados e não tem ações de saúde coletiva que estejam aí colocadas para essa carteira de serviço. Então, se perde a abordagem territorial e a abordagem populacional, né? Não se agrega essa visão integral da atenção primária, e essa atenção primária integral do modelo da estratégia de saúde da família, que deu resultados positivos. Todos esses estudos que mostram os impactos positivos da saúde da família na saúde da população, de fato, eles são decorrentes dessa nossa modalidade assistencial, que é uma de orientação familiar e comunitária. Então, esse é um exemplo que nós podemos, inclusive, dar a outros países. Né? Os países europeus carecem de atenção de equipe multiprofissional, não tem abordagem comunitária e territorial, e agora que tentam avançar para uma questão de uma equipe multiprofissional. Então, nós temos também que reconhecer os nossos avanços, né? Na Conferência Global de Atenção Primária à Saúde, em Astana, em 2018, que comemorou os 40 anos de Almaty, na primeira mesa de abertura, a primeira apresentação mostrava os avanços da estratégia de saúde da família em termos de ampliação do acesso e da cobertura e de impactos na saúde da população, como um grande exemplo positivo para todo mundo. Então, a outra questão, que era a grande questão desse debate, que era: e como que vamos dar continuidade, como que vamos resistir, como que nós vamos recomeçar? Né? E aqui a mesa foi muito, muito positivo, muito forte em relação a essa questão, que tínhamos aqui a Renata, a Silvia Gershwin, a Renata, que é uma parlamentar extremamente atuante em termos dos direitos humanos e dos direitos sociais, que ampliou muito essa questão do resistir cada um no seu trabalho cotidiano, né? Discutindo, analisando cada uma das ações, né? E se mobilizando, participando dos movimentos sociais e resistindo nas ruas a essas políticas de desmantelamento das políticas sociais e ao desmantelamento da democracia no nosso país. Foi isso.